pessoal, bom dia, tudo bem? Pessoal, hoje nós estamos aqui na matança dos frangos. Sabe o que é uma matança? Tá vendo aqui? Eu vou ensinar vocês hoje como tratar o frango, limpar, tirar a fata, tudo isso. A água já tá aqui, ó. A Fran já colocou a água no fogo. E agora eu vou colocar o frango dentro da água, assim, ó. Você não deixa o frango muito tempo dentro da água, viu? Se a água estiver muito quente, ele vai rachar a pele, tá? A temperatura dela tá 80 a 100 graus. Aqui é assim, gente, eu tô por cima do fogão mesmo, viu? Não tô as penas. Nós fizemos a área de lazer aqui, gente, mas tá sem a pia ainda, viu? Mas nós vamos comprar ela, em nome de Jesus. Pior nós já fizemos, mais caro. Quero arrumar a área. Tá vendo, gente? Frango, eles ficam uns caninhos assim, ó, tá vendo? Cana e esses pontinhos preto. Você tira com cuidado. Esses frangos, gente, não é pra nós aqui, tá? Um amigo nosso ligou e perguntou se a gente tinha uns 5 frangos pra vender pra ele, ter um almoço lá na casa dele. E aí perguntou e a gente ia comer esses aqui. Mas como ele tá precisando, a gente vai vender pra eles, tá? Pra ele. Pessoal, o frango tem que ser bem limpinho, gente, ó. Principalmente quando você vai vender, ok? Porque que o povo, se for um frango cheio de cana, o que que o pessoal vai falar? Só compra da gente uma vez. Então a gente faz bem feitinho, o cliente gostar mesmo e voltar a comprar da gente. A gente não ensinou cortando o pescoço, porque tem gente que não gosta. E às vezes... não é bom a gente mostrar assim, né, matando. Eu acho muito ruim também. Eu mato porque é o jeito, mas se fosse uma opção minha, eu não matava não. Olha, pessoal, como eu comecei a limpar ele, ó, da cabeça para baixo, tá vendo? Trouxe uma bacia dele aqui pra gente colocar ele dentro e fica em contato com ele. Depois desse processo aqui, gente, também o processo de sapecar ele no fogo, sabia? A gente sapeca aqui com maçarico. Todo esse procedimento aqui a gente vai mostrar pra vocês. Frango grande, vocês estão vendo? Você tem que dar uma mexidinha dentro da água, pra... ele é muito grande o frango. Olha só, pessoal, como é que ficou o frango, bem limpinho. Essas penuginhas você tem que catar tudo, gente, não vai, não deixe nenhuma, tá vendo tanto tá limpinho. Essa aí depois, agora é só sapecar ele, leva ele, não sei se vocês não souberem o que é sapecar, é levar no fogo assim e queimá-lo, tá vendo? Que aí todos esses pelinhos, ele acaba, fica limpinho. Isso. Pessoal, olha o tamanho desse frango, tá vendo? Olha o tamanho. Esse frango é um frango de 7 meses, mais ou menos. 6, 7 meses. Olha o tamanho que é ele. Pessoal, isso aqui que é sapecar, ó. Vocês que não sabem o que é sapecar um frango. Olha aí, pessoal, ó. Tá vendo?
passando rápido para não queimar muito ele, gente. Tá vendo aí? Queimou todas aquelas penuginhas, ó. Agora você vem com a bucha, o sabão e lava bem lavadinho. Pessoal, olha só, afiando a faca agora, a gente tratar os frangos agora, limpar eles, tirar o fato. Pessoal, olha só, peguei aqui o frango, agora nós vamos lavar eles com sabão, gente, com bucha e sabão. Sabão esse aqui, ó. Ele vai passar aqui para tirar esse excesso desses. Essa sujeirinha preta aqui, tá vendo? Ele sai todos com a bucha. E aqui eu peguei uma esponja novinha, tá vendo? Nova, nova, pra gente fazer esse procedimento. E sempre que a gente termina, a gente joga ela fora. Ela é descartável mesmo. Agora nós vamos lavá-la, tá? Detergente. Aquelas pontinhas pretas que fica, agora esse pontinho sai tudinho com a bucha. Vai ficar limpinho, limpinho. Olha aí, pessoal. Agora a gente vai lavar, levar ele na água limpa, direto na torneira aqui. Vamos lavar, bem lavadinho. Pessoal, olha o frango aí, limpinho, tá vendo? Limpo, limpo. E agora nós vamos fazer o processo para abrir, para tirar o fato. Primeiro eu tiro os pés aqui, eu gosto, porque os pés é muito grande deles. Olha o tamanho, gente, do pé do nosso frango. Essa é a moela. Aí você corta ela aqui. Viu que tem uma areia? É onde? Tá vendo? Tem comida dentro da moela, ó, do frango. Pessoal, dá só uma olhadinha aí, ó. Tudo limpinho por dentro. Aí a gente vai colocar ele aqui agora. Pegar os miúdos, que aqui, olha a moela. Um acidente, gente, trabalho. Tá vendo a moela? Tá limpinha. O fígado, os pés e o coração. Esses nós vamos deixar dentro do frango. Eu não vou mostrar pra vocês picando ele, porque esse frango aqui, como eu havia dito pra vocês, a gente vendeu ele, tá vendido. Se vocês quiserem que eu pique os pedacinhos tudo, eu vou fazer um vídeo pra mostrar pra vocês direitinho como é que corta. Os cortes certinho. Bom, pessoal, aqui está o frango prontinho, no jeito de entregar, e agora nós vamos pôr na embalagem, prontinha, a embalagem está limpinha aqui com a frango, a gente vem e põe dentro. Olha que frango grande, gente. Quase que o saco normal.
Esse aí é grande. Prontinho, gente. A Flávia está mostrando aí para vocês direitinho. E esse é o nosso vídeo de hoje. Se você gostou aí, curta, dê um joinha, compartilhe. Fica todo mundo na paz de Cristo, amém? Tá.